Ai, Bruno. De você. Ai, Bruno, agora, vai. E do seu carinho. Eu tô segurando o cachorro aí, ó. Vem, amor. Vem dar calor a esse pobre coração. Primeira quadrinha aí, galera. Primeira quadrinha aí, galera. Os meninos, os caçadores aí de hoje, ó. Bruno. Jair. O cachorro tá chamando ali. Hã? A barra mata um. Dá uma olhadinha aqui pra ver o que é. Caçadinha de sexta passada. Dia 12. De repente é. Vou colocar a primeira quadra aí, ó. Uma olhadinha aqui, tipo. Vamos dar uma olhada e verificar aqui, depois nós voltamos com outro vídeo aí. Fala que tá ruim, né? É, primeiro escavação aí, galera. Que eu vira a coada aí. Que hora é, sim? Exatamente 1h19. Nunca. Aí sim, galera, ó. Só pede se for com forrozinho assim, ó. Deus, tem que estar muito, né? Tá bom, tá com essa aqui, tá ganhando. Vem, amor. Tá bom, Rafa, tá bom. Aí, ó, tá deu perto de tatu, ficou tudo animado. Ué. Ué. A outra aí. Ah, só dessa ali, não é? Pera aí, galera da caça. Ai, não, tá aqui correndo, vamos dançando. Aí. Se eu chorar, choro por você. Se eu sofrer, é por você, meu bem. O guitarrista, hein? Se eu sofrer, se eu morrer. Vai, vai. Se eu chorar, eu choro por você. Meu coração, cara. É, mesmo assim, pessoal, não é bom caçar, olha. Se eu sofrer, se eu morrer, vai, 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 vai.
Vai ver que ela tá esmaclareando pra pegar ele. Olha o namorando. Acho que tá preocupado. O que tá acontecendo, viu, Bruno? Tá bem. Acho que tá preocupado. Só falta um pior. Tá cá. Aí sim, ó. É um artista. É trambose. Tá, tu tá perto, né? Não, meu. Bota pra tocar, né, gente? Eu ligo o som. Bota pra cá. Ah, se eu tivesse um som. Tá vendo? Vamos desistir aí, galera, no buraco aí. É um pedo. Não tá barrando bem aqui, ó. Tá tacando bem aqui, nós tá arrasando ali, ó. O buraco ali que tá lá. Olha, nós estamos começando o carro para o rádio lá. O buraco passa bem aqui, tá tacando lá na frente, que nós vamos desistir do buraco aí. Vamos ver o que nós vamos passar aqui. Com açúcar aqui do chá, meu. Vou botar um pouquinho porque o carro tá muito fraco, muito forte. Chazinha de cidreira. O forno foi feito no chão mesmo. As minhas valas fizemos fogo. Esqueci mesmo, foi de biscoito. Tem ali. Então. O parceiro Jair, Kaká. Você que tá. O caçador tá cansado. Não sei de quê. O cachorro tá no mato. Segunda quadrinha aí, galera, 4 horas. Dá uma olhada lá pra ver o que que é lá. Segunda quadra aí. Tem um morativo, não? É o cachorro aí. Aí. Cachorro aí. O buraco aí. Segunda quadra aí. Tchau. Vamos dar outra volta aí. Isso aqui é uma moradia conhecida. 79. 4,49 aí, galera. Olha como é que tá meu aí, deu uma ferroada, nós pegamos na última quadra aí, ó. Cadê? Mostra aí, meu. Aí. Pegou uma ferroada na última quadra aí. Deu 2 quadras lá, um pego e um tatu. Aí, tu. Tatu era namorado, e o pego lá tava carrando lá, nós desistimos da carração lá. Aí, galera, nascendo sol, ó. Vambora. A galera foi boa, mano.